Olhos d'Água, Conceição Evaristo. Uma noite, há anos, acordei bruscamente e me perguntava de que cor eram os olhos de minha mãe. Atordoada, eu custei a reconhecer o quarto novo e não lembrava como tinha ido parar ali. E a insistente pergunta martelava, martelava e martelava. De que cor eram os olhos de minha mãe? Aquela indagação persistia por dias, meses. Eu não me lembrava de que cor eram os olhos de minha mãe. E o que a princípio parecia um pensamento interrogatório transformou-se numa dolorosa pergunta acusatória. Eu não me lembrava de que cor eram os olhos de minha mãe. Sendo a primeira de 7 filhas, muito cedo tive que cuidar dos meus próprios problemas. Passei rápido pela adolescência, mas sempre ao lado de minha mãe. Aprendi a conhecê-la. Decifrava o seu silêncio, que reconheciam os momentos de dificuldade. Mas também sabia os seus prenúncios de que viria a alegria. Ai, eu me enchia de culpa, porque eu não me lembrava a cor dos olhos de minha mãe. Eu me lembrava de meros detalhes do seu corpo. Eu me lembrava da unha encravada no polegar esquerdo do pé, da verruga que ela tinha no meio da cabeleira, que era linda. Quando ela se transformava em boneca, para a gente poder brincar. Às vezes, entre um afazer, uma roupa, uma passada ou outra, ela se transformava numa grande boneca preta, para que a gente pudesse brincar. E foi aí que descobrimos a tal verruga no meio da cabeleira. Achávamos que era um carrapato. Minha irmã logo quis arrancar aquele bichinho dali. Minha mãe ria, eu ria, todas nós ríamos. Minha mãe riu tanto, mas tanto, que os olhos se encheram de lágrimas. Mas de que cor eram os olhos dela? Eu me lembrava também de algumas coisas que ela me contou da infância. Que ela havia nascido numa cidade do interior de Minas e que lá as crianças andavam nuas até certa idade. Algumas coisas da infância da minha mãe se assemelhavam à minha. Lá, as meninas, quando os seios começavam a crescer, ganhavam roupas. Às vezes me lembro da minha mãe na cozinha. Ela cozinhava na panela e subia cheiro algum. Era como se ela cozinhasse o nosso desespero do desejo de um alimento. As labaredas sob a água solitária que ferviam na panela, cheia, pareciam debochar do vazio do nosso estômago. E era justamente nos dias parcos ou de nenhum alimento que a minha mãe mais brincava. Nessa ocasião, a brincadeira preferida era aquela em que a mãe virava rainha. Ela se sentava em seu trono. Era um banco de madeira pequenino. Felizes, nós colhíamos flores, enfeitávamos o seu cabelo, enfeitávamos o corpo e nos prostrávamos diante dela. As princesas diante de uma rainha. Nós dançávamos, sorríamos. A mãe ria de uma maneira triste e molhada. Mas de que cor eram os olhos dela? Eu não sabia. E desde aquela época, a mãe já inventava coisas para distrair a nossa fome. E distraía. Às vezes, no final de cada tarde, nos sentávamos na soleira da porta e ficávamos brincando com as nuvens. Algumas se transformavam em carneirinhos, outras em cachorrinhos.
Algumas eram gigantes adormecidos e tinham aquelas nuvens que eram só nuvens, algodão doce. A mãe então espichava os braços e ia até o céu e colhia uma daquelas nuvens e repartia pedacinhos que enfiávamos na boca rapidinho. Tudo tinha de ser muito rápido, antes que a nuvem derretesse. Mas de que cor eram os olhos da minha mãe? Lembro-me ainda do temor da minha mãe nos dias fortes de chuva. Em cima da cama, agarrada a nós, ela nos protegia com seus braços. E com seus olhos alagados, balbuciava as rezas a Santa Bárbara, tremendo que o nosso frágil barraco caísse em cima de nós. Eu não sei se o lamento pronto de minha mãe ou se era o barulho da chuva. Sei que tudo me causava uma sensação de que a nossa casa balançava ao vento. Nesse momento, os meus olhos e da minha mãe se confundiam com a natureza. Chovia e chorava, chorava e chovia. E por que é que eu não consigo me lembrar da cor dos olhos da minha mãe? E naquela noite, a pergunta me atormentava. Havia anos que eu estava fora de casa. Saía em busca de uma vida melhor para mim e para minha família. Para minhas irmãs e para minha mãe que haviam ficado. Mas eu nunca as esqueci. Nunca esqueci minha mãe. Recordava a importância dela na minha vida. Não só da minha, mas da dela, mas de todas as mulheres que passaram pela minha vida. E também, já naquela época, entoava cantos de louvor às nossas ancestrais, que desde da África vinham arando as terras da vida com suas próprias mãos, palavras e sangue. Não, eu não esqueço essas senhoras, as iabás, as donas da sabedoria. Mas que cor eram os olhos da minha mãe? E foi então que, tomada pelo desespero de não me lembrar de que cor seriam os olhos da minha mãe, que naquele momento eu resolvi deixar tudo. E no outro dia, voltei à minha cidade. Voltei à cidade onde eu nasci. Eu precisava buscar o rosto da minha mãe, fixar os meus olhos no dela, para nunca mais eu esquecer que cor eram os olhos de minha mãe. E assim fiz. Voltei. Vivi a sensação de estar cumprindo um ritual em que as oferendas aos orixás deveriam ser descobertas da cor dos olhos da minha mãe. E quando, após dias de viagem para chegar na minha terra, pude contemplar extasiado os olhos da minha mãe, sabe o que eu vi? Sabe o que eu vi? Eu vi lágrimas. E lágrimas e lágrimas. Entretanto, ela sorria. Mas eram tantas lágrimas que eu me perguntei se a minha mãe tinha olhos ou rio caudaloso sobre a face. E só então eu compreendi. Minha mãe trazia serenamente em si as águas da correnteza. Por isso, prantos e prantos a enfeitar o seu rosto. A cor dos olhos da minha mãe eram a cor dos olhos das águas. As águas de mamãe Oxum, rios calmos, mas profundos. E enganosos para quem contempla a vida apenas pela superfície. Sim, águas de mamãe Oxum. Abracei a minha mãe, encostei o meu rosto no dela e pedi proteção. Senti as lágrimas delas misturarem as minhas. Hoje, quando já alcancei a cor dos olhos da minha mãe, tento descobrir a cor dos olhos da minha filha. Faço brincadeiras de olhos com ela que são espelhos. E um dia desses, eu me surpreendi com um gesto de menina. Quando nós duas estávamos nesse jogo, ela tocou suavemente o meu rosto. E enquanto jogava, e eu olhava, botava meu olho no dela, ela perguntou baixinho, mas tão baixinho como se fosse uma pergunta para ela mesma. Ou como se estivesse buscando, encontrando revelações de um mistério.
Eu escutei quando a minha filha, sussurrando, perguntou: Mãe, qual é a cor úmida dos seus olhos?